mãos no ar, por favor. A edição de 2023 do Albergaria Convida decorreu de 29 de junho a 2 de julho, como é hábito na Quinta da Boa Vista, no Torreão. Uma quinta dividida em socalcos temáticos, onde a gastronomia e o artesanato marcam verdadeiramente presença. Mas outras associações juntam-se ao evento para divulgar as suas iniciativas. A tenda principal, a da gastronomia, esteve ao cuidado de associações concelhias, representando cada uma delas uma das antigas freguesias do município, bem como o CCD. Aqui, os visitantes puderam degustar de pratos tradicionais, bem como confraternizar com amigos e conhecidos. Um espaço amplo, bastante acolhedor, quer para os milhares que cá fizeram as suas refeições, quer para os que aproveitaram para fazer daqui a sua casa. Continuando com os pássaros, agora como personagens principais, é o tema da exposição fotográfica de José Valente Ferreira e está patente ao público na Biblioteca Municipal com o título Passarinhando por aí. A primeira banda a subir ao palco foram os Cool Drive, uma banda de albergaria que vem marcando o seu percurso em crescendo e soube agarrar a oportunidade e o público. O After Hours esteve ao cuidado do DJ set Gusta Johnny. Os japoneses Minayo Crusaders foram a segunda banda a subir ao palco. Um concerto com sonoridades distintas que é também cartaz do Festim, Festival Intermunicipal de Músicas do Mundo. Seguiu-se o After Hours com a responsabilidade do DJ set Zé Gabriel. O sétimo roteiro da Carne Marinhoa também teve o seu espaço paralelamente ao cartaz. Mas não só de gastronomia, música e artesanato é composta esta feira, em que a biblioteca é o eixo fundamental. Margarida Rebelo Pinto, em Encontros com Letras, esteve presente para uma sessão de partilha com os seus leitores. Ainda na biblioteca, decorreu a iniciativa Aos Sábados Conto Contigo, com a história Chibos Sabichões. Para os mais pequeninos, o mundo das crianças esteve sempre disponível ao longo do certame. A noite de sábado teve o portuense Pedro Brunhosa, acompanhado pelos extraordinários músicos do seu Comitê Caviar. Um concerto, um verdadeiro espetáculo de emoções. O DJ Paulinho Coelho da Renascença foi o próximo a pisar o palco do After Hours, onde também é a zona demarcada dos bares de serviço. A encerrar o quarto dia de espetáculos, no After Hours, o DJ set Ricardo Neves fez as honras. Mas antes tiveram os 4:30, que demonstraram grande maturidade em palco. A enorme afluência de espectadores no concerto foi disso prova. Para o ano, esperam-se novos concertos e novas aventuras. Neste evento com a organização do município de Albergaria à Velha.